Olá, amigos. Estou aqui com Hamilton Sodré, da Vigor Profissional. Hamilton, é uma satisfação poder conversar aqui com você nesse evento. Queria saber qual é a importância do evento da Panificação Brasileira para vocês da Vigor, que vieram a brilhantar esse evento. Na verdade, eu quero agradecer a muitas pessoas, principalmente o Augusto, a Vigor em si também, pela essa organização que teve aqui, né, todos os parceiros. Então, assim, acho muito importante pelo seguinte, que é uma forma de você tanto a brilhantar o talento das pessoas e, ao mesmo tempo, divulgar os produtos também. Eu acho que isso é de muita satisfação e importância para todos, porque, além de você estar mostrando a marca, você também está dando valor para o operador lá, o cara que às vezes está lá na padaria, fazendo. Então, assim, é muito satisfatório para essas pessoas, porque está vendo que ele está sendo reconhecido ali por muitas pessoas, né? Com certeza, vocês não sabem, mas eu conto a vocês, o Hamilton foi responsável por uma mesa fantástica que a Vigor preparou aqui pra gente no evento. Tinham tantas delícias e, obviamente, todas elas passaram pelas mãos do Hamilton. Hamilton, parabéns pelo seu trabalho, que realmente você tenha êxito sempre em sua carreira e, obviamente, parabéns à Vigor também. Obrigado. Na verdade, aquilo lá foi só um pouquinho só do que dá para fazer com os produtos da Vigor Profissional, né? Aí, na verdade, foi produto elaborado ali, tanto para a calda trio, que é um produto de lançamento da Vigor, e ao mesmo tempo com o Chatmix Supreme também, que é um produto que você consegue trabalhar com ele com muita facilidade, e a pessoa consegue ver aquela plasticidade do produto, que no produto final ali ela acaba tendo um visual muito mais satisfatório.